Agora, vou marcar de trazer ele aqui agora. Vamos sim, mais um número então? Vamos. Então, mais um. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the streets, it's not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their needs? A summer's disregard, a broken bottle top, and you are meant so. They follow each other on the wind, I know, cause they got nowhere to go. That's why I want you to know, I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message goes clean and clear. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself, then make a change. Na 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 na. Alone, could it be really me pretending that they're not alone? I'm willow deeply scarred, somebody's broken heart, and a washed out dream. They follow the pattern on the windy sea, cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the him to change his ways. Ooh. And no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself, then make a change. I'm starting with the man in the mirror. Ooh. I'm asking him to change his ways. Ooh. And no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better, please take a look at yourself and make that change. I'm starting with the man in the mirror. Oh yeah. And I'm asking him to change his way. Better change. No message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make the change. You gotta get it right while you got the time. Cause when you close your heart and you close your mind, make that change. Stand up and lift
isso é uma coisa muito linda. Ah, Renato é brasileiro. Tem um. Tem um aqui, ó. Né, Renatão? Mandou muito bem. Mandou muito bem. Ah, eu só quero dizer a vocês o seguinte. Eu estava comentando agora com o Edson ali em off. Falei com ele o seguinte. Ah, isto aqui não é um, falando sério, 1% do que é o espetáculo. Quer dizer, o espetáculo on stage, fora da TV, é outra coisa. É deslumbrante, é emocionante. Para eu falar tudo isso sendo músico, você imagina, todos nós, me incluo inclusive, todos nós aqui somos fãs do Michael Jackson, mas o espetáculo é uma coisa sensacional, imperdível. O Wes está falando, nem sabia que vocês me convidaram para ir na estreia. É, 35 pratas, quanto custa isso? A minha entrada mais barata, R$35. Os ingressos inteiros começam em R$70 e vão a R$250. O que adianta? Porque não tem lugar para ninguém mesmo, está tudo lotado. Tem que correr. Tem que correr. Não é? Tem que correr para garantir. São só 6 semanas em cartaz agora, porque uma semana já foi. Pois é, curtíssima temporada. Tem que correr. Você não pode perder esse espetáculo, de jeito nenhum. Vai até o 23 de junho no Credit Card Hall, que o idiota aqui falou que era um outro lugar completamente diferente. Ali atrás... atrás do Hotel Transamérica, mas olha, não vai lá por trás. Pega a marginal, senão você não vai conseguir entrar, vai ter que dar a volta com meu filho, 1h10. Estava lotado. Estava lotado. Edson, muito obrigado. Obrigado. Muito você sucesso para você. Zoe, you're just fantastic. Thank you very much. Obrigada. You're welcome. My wife is just the greatest fan of you ever can think in your life. Really? My wife. Thank you. Tell her thank you. Her name is Kika. Hola. Kika. Hola, Kika. Brother. Muito obrigado. Thank you. Thank you. Thank you. I'm from Rio. 2 kisses. 2. But the man, just 1. Thank you. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Coisa mais linda do mundo. Muito obrigado por terem vindo. Muito sucesso. Obrigado, até 23 de junho. De junho. Ah, é imperdível. Obrigado. Thank you.